Uma das supostas provas mais comumente citadas da Terra Globo é o desaparecimento de navios navegando além da linha do horizonte, vistos de um observador em terra. Os globalistas, desde Aristóteles, alegam que a razão pela qual os cascos dos navios desaparecem antes de seus mastros quando navegam é devido à curvatura física da Terra ofuscando sua visão. Esta suposta prova simples ainda é citada hoje por Neil deGrasse Tyson, Michelle Fowler e outros porta-vozes da NASA, mas é facilmente mostrada como inválida com o uso da moderna tecnologia de zoom. Usando um bom telescópio ou câmera super zoom voltada para o horizonte em um dia claro, é possível trazer de volta à vista navios que desapareceram completamente além da suposta curvatura da Terra. O fato é que a lei da perspectiva em superfícies planas dita e necessita esse fenômeno. Por exemplo, uma menina usando um vestido caminhando em direção ao horizonte parecerá afundar na terra. Quanto mais longe ela anda, seus pés desaparecerão de vista primeiro, e a distância entre o chão e a parte inferior de seu vestido diminuirá gradualmente, até cerca de meia milha, parecendo que seu vestido está tocando o chão enquanto ela anda com pernas invisíveis. Tal é o caso em superfícies planas. As partes mais baixas dos objetos que se afastam de um dado ponto de observação necessariamente desaparecem antes das partes mais altas. Isso não tem absolutamente nada a ver com a suposta curvatura da Terra e tudo a ver com a natureza da visão. Quando você olha para o horizonte plano, o chão parece subir dos seus pés até o nível dos seus olhos, e o céu parece descer de cima de sua cabeça até o nível dos seus olhos. Uma fileira de postes de luz parece ficar mais curta à distância, mas na realidade, eles são todos da mesma altura. Se você estiver olhando para uma estrada ou ferrovia, também notará o mesmo fenômeno acontecendo da esquerda para a direita. Os lados paralelos da estrada ou ferrovia parecem convergir em um ponto no horizonte, mas na realidade, eles nunca convergem e permanecem paralelos em todo o comprimento. Essa lei da perspectiva é, portanto, uma ilusão de ótica conectada à própria maneira como percebemos o mundo. Mesmo sem uma câmera com zoom ou telescópio, é simples provar que os navios que navegam no horizonte não estão desaparecendo além da curvatura de um globo. Em vez de olhar para frente, para o navio desaparecendo a alguns quilômetros de distância, primeiro olhe para a esquerda, onde você pode ver igualmente a distância, e em seguida olhe para a direita, onde você pode ver igualmente longe novamente. Em outras palavras, você pode ver duas vezes mais longe da esquerda para a direita do que pode ver diretamente à sua frente, mas, por algum motivo, você acha que apenas metade da distância à sua frente, os navios já estão desaparecendo sobre a suposta curvatura da Terra. Isso é ainda mais óbvio com o uso de balões de alta altitude, que podem atingir alturas de mais de 120 mil pés e muitas vezes podem ver centenas de quilômetros em todas as direções. Tão alto quanto a câmera sobe, o horizonte se eleva ao nível dos olhos, e quaisquer navios que pareciam desaparecer depois de alguns quilômetros são facilmente visíveis novamente em altitude. Ironicamente, neste caso, os apologistas do globo terrestre usam a desculpa exatamente oposta e, não importa a sua altitude, dirão que você simplesmente não está alto o suficiente para ver a curvatura mítica de sua fantástica terra-bola. Em outras palavras, eles afirmam que os navios, ao nível do solo, estão desaparecendo além da curvatura física do globo, a apenas alguns quilômetros de distância. Mas, em altitudes elevadas, onde os observadores podem ver centenas de quilômetros em todas as direções, isso de alguma forma não é alto ou longe o suficiente para ver a curva. Na realidade, no entanto, quando a matemática da curvatura é aplicada a um globo de determinadas proporções, devemos ser capazes de observá-lo facilmente, mesmo ao nível do solo, o que não acontece de fato. Se a Terra é um globo com 25 mil milhas terrestres inglesas de circunferência, a superfície de toda a água parada tem de ter certo grau de convexidade.
Cada parte tem de ser um arco de um círculo. Da superfície de qualquer arco, há uma curvatura ou declinação de 8 polegadas na primeira milha terrestre. Na segunda milha, a queda será de 32 polegadas. Na terceira milha, 72 polegadas ou 6 pés, como é mostrado no seguinte diagrama. A distância entre a letra T na figura 1 representa 1 milha, e a queda do número 1 à letra A, 8 polegadas. Então, a queda do número 2 para a letra B seria de 32 polegadas, e do número 3 para C, 72 polegadas. Em cada milha depois da primeira, a curvatura cai do ponto T, aumentando o quadrado da distância multiplicado por 8 polegadas. A regra, entretanto, deve ser modificada após as primeiras 1000 milhas. Percebe-se através dessa tabela que depois das primeiras poucas milhas, a curvatura poderia ser tão grande que não haveria dificuldade alguma em detectar a atual existência dessa proporção. The door has opened. Roll the door open. The door has opened. Stop, Felix. What's his name? Felix. Felix Baumgartner. He would have been about 2 millimeters above the surface of this globe. That's his edge of space jump. Now, so, you know, I don't, it's fine. He wants to, I don't have a problem if he does it, but the honesty of it would greatly diminish what I think people thought he was actually doing. And not only that, they made sure to photograph him standing there with a really wide angle lens, which curves horizontal lines. Right. So in the photo, you see this curvature of Earth's surface, and he said, wow, he's in space, look at that. No, he's not. At that height, you don't see the curvature of the Earth if you are 2 millimeters above this beach ball. It is, you just don't. That stuff is flat. And then I showed examples of wide-angle lenses curving horizontal. I tweeted that. You did. But I don't want to be a spoil.